Fala galera, bom dia, boa tarde. Aqui é Fred do Tech Motos aqui. Rapaz, teve um rapaz que fez o motor aqui com nós aqui e falando de um barulho aqui. Rapidamente nós já resolvemos o problema dele, já descobrimos o que tinha acontecido na moto. Foi uma peça que a gente não trocou, que tava boa. Vou mostrar pra vocês aí. Essa pecinha aqui é o acionador do tensionador de corrente de comando. O acionador. Pode ver, ele desceu e daí a correntinha não para esticada. O que ocorre com isso? Pode atropelar a válvula, pode sair do ponto do motor por causa dessa peça aqui. Fica a dica aí, tá galera? 150, motorzinho de 150. Sempre dá esses probleminha aqui.